SESC Senat na FENATRAN. Vamos. Agora é nossa vez. Fui fazer, faltava um pra minha vez, aí deu problema. Entendi. Aí o senhorzinho tava com você aqui. Era mesmo. É que assim, lá na sala do treinamento da cidade, a sala separada, o segundo foi uma sala bem gelada. E a tela não tava entrando, ela foi aquecida. Aí ela tava, o sistema de proteção ela desliga. E até reiniciando de novo depois. Treinando assim em cima também? Foi sim, viu? Era verdade, não tinha feito.
Obrigado, professor. É aí, pessoal. Isso aí foi um pouquinho dos nossos treinamentos do CSNAT.